Para de mexer. Dá licença, vai. Meu Deus. Vou subir. Tô gravando com o saco. Só pele. Meu Deus. Olha aí, pouco pra louca. Ah, tô gravando. Como que faz ele tratar pra não machucar, velho? Ó. Pra ele ficar tratando com você e você e não ficar machucando as partes, sabe? Ó, ó. Ó, gente, ele galopando. Ó, tá bravo, rapaz.